A Chapecoense, desde foi fundada em 1973, nunca alcançou um patamar desse tamanho, né, de chegar a disputar títulos internacionais. A cidade estava unida com a Chapecoense, não se falava outra coisa. A plane carrying 81 people, including a Brazilian football team, has crashed in Colombia. As lágrimas rolaram. Foi como se eu tivesse perdido um ente querido. É um desses recuerdos que uno quisiera pensar que simplemente fue una mala noche, una mala pesadilla, pero lamentablemente fue real. ¿Cuánto daríamos porque esto hubiese sido así? El juego que nunca aconteceu fue, na verdade, nosso jogo mais importante, ¿no?